depois tem um espaço para foto da professora, isso mesmo, ou dos professores, né? Porque em algumas escolas tem a professora regente, tem assistente, tem também um professor de inglês, ou de judô, ou de balé. Você pode reunir aqui todos os professores para fazer uma foto, só os professores, ou uma foto dos professores com cada aluno, que fica muito legal também. Então aqui tem um espaço para colocar a foto com o professor. Nas páginas seguintes, nós temos os convites da formatura, que são para destacar. Essa é a frente do convite e tem o verso para preencher com os dados.